Até este mês de novembro, foram registrados no Brasil 138 acidentes aeronáuticos. O panorama da segurança de voo no Brasil e no mundo foi tema de um encontro em Brasília. E o repórter Ricardo Carandina traz para a gente os detalhes sobre esse estudo. Carandina, boa noite. Olá, Renata, boa noite a todos. Esses encontros ocorrem normalmente duas vezes por ano e o aspecto principal discutido foi a prevenção de acidentes. Quem conversa com a gente sobre este assunto é o coronel aviador Luiz Cláudio Magalhães Bastos, que é vice-chefe do CENIPA, o Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aéreos. Bem, coronel, quais são os fatores que, em geral, podem levar a um acidente aéreo? Boa noite. Diversos são os fatores. Nós trabalhamos sempre com fatores contribuintes para um acidente. O acidente não acontece por uma única razão. Agora, se tivermos que elencar, escolher um fator principal, que na verdade há uma série de outros dentro dele, diríamos que a falha humana. A falha humana, ela pode acontecer desde da falha do piloto, a falha do mecânico, uma falha gerencial e tudo isso em algum momento pode levar a um acidente. No Brasil, quais são as medidas que em geral são tomadas ou que vêm sendo tomadas para prevenir, para evitar acidentes aéreos? Nós temos duas linhas principais de medidas. Uma delas é a fiscalização para fazer com que aquilo que está previsto e é bom e é seguro seja observado. E a outra, como a fiscalização não pode estar presente todo o tempo e essa fiscalização é feita pela ANAC, o comando da aeronáutica trabalha muito com a conscientização das pessoas, para que elas façam o certo, mesmo quando não estão sendo observadas. Por isso, além do CENIPA, que é o Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, que é nacional, o comando da aeronáutica tem mais 7 serviços regionais de investigação e prevenção, só para esse fim. Investigamos quando a aeronave cai, mas trabalhamos intensamente na prevenção, para que as pessoas façam o certo e voem de forma mais segura. É seguro viajar no Brasil, viajar de avião no Brasil, coronel? Com certeza, viajar de avião é muito seguro. E quando você fala viajar, você está falando de empresas grandes, empresas sérias, que tem todo um treinamento, um preparo, uma formação, uma fiscalização pesada em cima. Então, é muito seguro voar no Brasil. Ok, tá bem. Agradeço então aqui ao coronel aviador Luiz Cláudio Magalhães Bastos, vice-chefe do CENIPA. E deste encontro realizado aqui em Brasília, participaram 45 entidades representativas da comunidade aeronáutica brasileira. Renata. Obrigada pelas informações, Carandina.